E a gente começa o MG Record com a comoção no velório das quatro vítimas da tragédia de Igarapé. O enterro foi durante a tarde de hoje na cidade de Teoflotone, no Vale do Mucuri. O Fantoni Pesso e o repórter cinematográfico Vitor Cui cumpriram a difícil missão de lidar com o próximo num momento tão delicado de tristeza e dor. O velório das quatro vítimas do acidente foi realizado nessa capela no bairro Marajoara, em Teoflotone. Parentes e amigos se despediram do médico Diego Ribeiro Tamerão, de 35 anos, a mulher dele, Caroline Santos Loyola, de 32, a filha dela, Maria Clara Loyola, de 14 anos, e a mãe de Diego, Vanila Ribeiro. Todos morreram no acidente provocado pelo motorista de uma carreta carregado com minério na BR-381, na cidade de Igarapé, região metropolitana de Belo Horizonte. Jaqueline conhecia o casal Diego e Caroline há 10 anos. Ela disse que eles viviam o melhor momento da vida. Ela estava grávida, muito feliz, eles estavam muito realizados. E assim finalizou a vida deles. O acidente aconteceu no mesmo momento em que Jaqueline fazia degustação de produtos a clientes. Ela parou o trabalho após a notícia. Eu estava fazendo uma degustação na Holy Festa. E eu não sei te dizer o que passava na minha cabeça, não. E foi horrível, porque eu que precisei contar para a família paterna, a família materna dela. E eu já estava sofrendo, e ver o sofrimento da mãe dela foi a pior coisa. E chegar aqui, não conseguir ver ela, está sendo uma das piores coisas. Porque ela era muito linda, ela era cheia de vida. E não ver ela dessa forma, saber que ela não ficou dessa forma, é muito doloroso. Muito, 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 muito. Eu acho que vai demorar muito tempo para a gente assimilar o porquê disso tudo. Diego e Caroline cuidavam dos respectivos pais. Eles terão apoio de amigos para superar o momento de perda deles, segundo Jaqueline. Ela era a base da mãe. E ela falava comigo: mana, minha mãe precisa demais de mim. Ela mandava auxílio para a mãe. E eu dou a certeza para ela que a mãe dela não está desamparada. Não só eu, né, mas todo mundo que conhecia a Carol sabe disso e vai dar o suporte necessário enquanto ela estiver em vida. Por conta do clima de tristeza e comoção, a família pediu para que a imprensa se mantivesse afastada do velório. As quatro vítimas foram enterradas no mesmo cemitério, no centro de Teoflotone. Diego e Caroline se casaram há 3 anos. Essas imagens são da lua de mel em Preá, no Ceará. O amigo Aderson curtiu bons momentos com a visita do casal na praia. Agora tudo são memórias. Ele me visitou aqui em 2019, foi o primeiro amigo que eu recebi aqui em 2019, foi o Diego, com a Carolzinha, mais a Clarinha, assim, pô, família incrível, viu? É assim, ele tinha um amor pela Carol, assim, surreal, né? Pela Clarinha, assim, que não era, que era enteada dele, mas como se fosse filha mesmo. O Diego era muito, ele era muito de dar amor, imagina pra esposa e pra... pra enteada dele, assim, era como filha mesmo. O Diego era uma pessoa muito amada, muito, muito querida mesmo. Eu até brinco, não é quando a pessoa falece ou morre que a gente tem que falar bem dela. O Diego não, o Diego era, assim, foi uma pessoa muito boa. Olha só, as vítimas do acidente foram enterradas no cemitério municipal João Gabriel da Costa na tarde de hoje em Teoflotone.